Por mais que tudo seja difícil, e atualmente é, tudo, aos poucos, as coisas vão ser reveladas, com certeza. As respostas e os resultados serão positivos. Ah, se você acha que não, é porque você ainda está na terceira dimensão. Porque quando a gente coloca Deus na frente, tudo é caminho. Tudo é caminho. A gente não fica que nem hard, ó céu, ó vida, ó azar. Porque, sabe, porque, ai meu Deus do céu, Janjão, acorda. Nunca mais vai ser como antes. Deixa eu te falar uma coisa, logo a Terra estará em constante aprimoramento, nós já estamos. Ela estará evoluindo diariamente, de maneira rápida. E isso se dará porque nós, os seres, estaremos cumprindo a nossa parte de nos cuidarmos, de nos transformarmos. A gente vai parar de querer ficar olhando. A roupa dela é tão interessante. Você vai estar numa festa, você viu o jeito dela? Você... Não, olha para você. Constantemente nós vamos estar nos transformando e olhando, nossa, como eu fui egoísta, como eu fui orgulhoso. Mas eu vou mudar isso, a gente vai mudando. Ou seja, o nosso olhar para tudo que existe na vida vai mudar. Nós tornaremos a Terra, o mundo, regenerado, mas feliz, cheio de oportunidades de se tornar cada vez melhor. Ah, mas se não precisava morrer tanta gente? Deixa eu falar para você que só começou. Estamos na segunda fase. Vem mais por aí. As coisas, muitas vezes para nós, que somos pessoas binárias, por que é bom? Porque a gente sabe o que é ruim. Por que é dia? Porque a gente sabe que teve noite. Isso aqui é bom. Por quê? Porque conhece o ruim. Nós só temos duas coisas, né? Ou é bom ou é ruim. É feio ou é bonito. E nós estamos na era de abrir esta consciência. Nada é ruim, nada é bom. Tudo depende. Ah, não, mas a pessoa não é ruim? Não sei. Eu não conheço os traumas que ela tem. Eu não sei o que ela traz. De repente ela está fazendo o seu melhor. E nós estamos assim. Não porque a pessoa é vagabunda, porque a pessoa não presta, porque... Percebe? Porque a gente só conhece... Nós somos binários. A gente só conhece o bom, o ruim, o para cima, para baixo. A gente só conhece largura, comprimento. Terceira dimensão. Agora nós estamos entrando na quarta. Olha! A hora passou. O tempo não está... Nós estamos abrindo, né? Abrindo. Não somos mais binários. É isso ou é isso? Não, é isso e pode ser isso. Não sei. Agora, para isso a gente tem que ter boa vontade. Porque a boa vontade, ela traz fé. Aquela fé fortalecida da prática dos dons divinos existentes em nós. Não estou falando de mediunidade, não, viu? A pessoa fala dom, a pessoa já pensa, não! Dom é tudo aquilo que você faz bem. Você cozinha legal? Que dom que você tem, hein? Você faz um bolo que nem a Pardini, assim, maravilhoso? Que dom, Pardini! Né? Você corta tosa um animal como a Nidhi, que bom. Você faz uma prótese que nem a Célia. Nossa, que dentadura. Não é dentadura, é prótese. Olha lá, não vai falar besteira, hein? Enfim, isso é dom. Né? Porque todo mundo tem um dom. Todo mundo tem uma coisa boa que faz. Faz bem, legal. Né? E aí que tá. Eu pergunto, você tá fazendo seus dons? Porque, minha gente, você já percebeu que nós temos uma oportunidade maravilhosa? Ah, mas Sinuê, eu estou muito triste, eu estou desanimada. Você já conhece isso? Estou desanimado, não sei, estou cansada.
sabe? Tudo. Eu nada, morro na praia. Já escutaram isso? Parece que tá falando com nós, né? Aí eu tô nervoso, por quê? Não sei, eu tô nervoso hoje, tô... É o pé. Que pé? O pé esquerdo. Hoje eu tô... Até parece que o pé define a nossa vida, né? Então, deixa eu te falar uma coisa. Todos os dias a lua e o sol trazem energias vitais para nós, para a Terra. Influenciando a nossa rotina diária. E as energias que vibram por toda a nossa parte. Só que nem... Ai, que quente. Ai, o sol está demais hoje, não. O sol está demais hoje, está muito quente. A gente, nós vivemos tão automático que nós não damos valor para o sol. Imagina, se o sol não estivesse aqui, nós não estaríamos vivos, nada. Hoje eu ganhei uma orquídea chocolate da Jocely. Olha que linda. E deixa eu falar uma coisa para vocês. Essa orquídea chocolate, ela tem cheiro de chocolate. Eu também não acreditava, mas eu cheirei. Convido a você vir cheirar aqui. Tem cheiro de chocolate. Lindo. Então, olha, se não fosse o sol, a sua orquídea não estaria aqui, nem eu para cheirar. Nada existiria. A gente vive no automático, a gente nem se dá conta que existe uma energia. Não, a gente fala assim, toma vitamina. Não é assim? Faz suplemento. Ah, sabe, eu não tenho nem dinheiro. Ah. Você não precisa de dinheiro. Você precisa abrir o seu coração para o sol. Ah, não, eu quero ficar tostado, quero ficar moreno, não é, quero ficar assado. Não é isso. O sol tem uma vibração que tem relação com todos nós. A lua, por exemplo, a lua, ela tem relação com o seu emocional. Ah, assim, eu estou tão magoado. Chateada, sabe? Não sei o que é. Pô, se liga na lua. A lua tem contato com o seu emocional, com a nossa natureza de ser. O tempo todo esses astros estão presentes no nosso dia a dia. Só que a gente não. Sol? Sol, eu tenho óculos Ray-Ban. A lente é fotocromática. Eu passo no sol? Ah, sim. Passo o protetor solar. A gente nem se liga. Por que está tão quente? O que está acontecendo? Porque nós precisamos de mais energia para aguentar essa parada toda. Essa parada toda que está acontecendo, de morte. Se você não tiver energia forte, o sol do centro da galáxia, que é de Orion, está trazendo essa vibração mais forte. Ah, o sol está... Mas se não for esse sol vibrante te dando mais energia, como você vai ficar? Thank you.